Pedro, Pedro. Pipa no céu tem de monte. É que esta tem sido uma das únicas opções de lazer para a criançada aqui no bairro Jardim Novo Wenzel. Há alguns meses, a situação parecia que ia mudar, mas, por enquanto, só promessa mesmo. Como que era a situação aqui antes de virem os tratores, abrirem aqui esse buraco? Como que era aqui? Tinha a placa de cimento. E aí as crianças brincavam aqui já? Brincavam, só que não se machucavam. E há quanto tempo vieram os tratores? O que, que eles fizeram aqui? Fizeram só bagunça, só terra, só 2 meses, já faz que tá assim, ó, só terra. A proposta é construir uma área de lazer, mas o que dá para ver agora é só muita terra. Além da poeira e da sujeira, a situação ainda está perigosa, já que há cacos de telha e pedras ali no meio do terrão. O Pedro e a Emily se machucaram brincando ali, um corte na mão e outro no pulso. Meu filho, ele machucou o pulso, levou 3 pontos e a minha filha cortou a mão. Levou 2 pontos ontem. Além disso, muita poeira? Muita poeira e meu filho tem sinusite. E aí tá difícil de respirar, é isso? Tá difícil, vive doente. E as crianças sempre sujas também, né? Eu tô cansada de jogar roupa fora, que não limpa. Enquanto só tem terra, as crianças sonham com o que poderia ser construído ali no espaço. Um parquinho. E mais o quê? E uma quadrilha ali embaixo. Para melhorar um pouco a situação no local, os moradores decidiram agir. Crianças e adultos se uniram para improvisar os gols. A madeira foi pega do lixo. Serra, martelo e força bruta dos próprios vizinhos. O esforço é para levar lazer necessário às crianças e um pouco mais de tranquilidade aos pais, enquanto o poder público mesmo não coloca a mão na massa. Além desse campinho aqui que vocês que estão construindo, tem mais alguma coisa para as crianças fazerem aqui no bairro? Não. O que, que vocês fazem normalmente para se divertir? Brincar. Pela rua mesmo? É. Normalmente nós brincamos de bola, nós brincamos de bicicleta, nós brincamos de pega-pega, esconde-esconde, vôlei. Mas aí tem que ser na rua mesmo? É. Sim. E aí a mamãe em casa fica preocupada que vocês estão brincando na rua? Como que é? Fica, porque às vezes quando a gente joga futebol, a gente escorrega aqui, aí suja toda a roupa. Aí gasta sabão em pó, gasta um monte de coisa. Uhum.